Hoje a gente vai cauterizar, né, esse granuloma aí, para ele secar mais rápido. Aí eu vou fazer o curativo hoje, você vai tirar amanhã. Aquele mesmo jeitinho, tá? Deixa fazer 24 horas amanhã. Aí amanhã nesse horário você pode trocar o curativo, tá? Tá bom. Nossa, já tá outra aparência. Principalmente esse lado aqui, ó. Que tinha a carne toda por baixo da unha, né? Por isso que eu precisei tirar um pedaço maior para poder liberar aquela carne que tava toda aqui por baixo, ó. Esse aqui já abriu bem, ó lá, o granuloma já se espaçou. Agora é só a cicatrização. Cortar sua unha aqui em cima, tá? Sua unha tem um crescimento muito rápido, sabe? Por isso que a gente não pode demorar para começar a fazer a correção da unha. Porque ela cresce muito rápido. Ela tem um crescimento acelerado, tua unha. Aí se der mole, a unha não. A pele não tem espaço para voltar pro lugar, que a unha não consegue sair. Que é uma pele. Peguei dois elefantes. Vista do que tava, tá até mais bonitinho hoje. E só tem 48 horas, né? Tem 2 dias, não tem? É, eu acho que A sim. gente fez como, lembra? É, mas é por Tem mês. 2 dias, né? Ah, então, tá muito bom. Esse é o que arde, tá, minha amiga? Esse é o que arde com vontade. Tenta ver o quanto você aguenta aí. Se tiver muito, me fala. De quanto dá para aguentar? Quanto mais melhor? Não, quanto mais melhor não. Mas se tiver insuportável, tem que falar, tá? Começou a queimar, tem que falar. Começou. Começou? Sim. A gente tira. Já cauterizou, já deu tempo. É, cauteriza rápido. De amanhã, curativo com tá? Todos os dias, tá, minha amiga? Tá bom. Você vai voltar semana que vem pra gente ver. Vamos dar agora uma semaninha, né, pra ele restaurar a pele, se restaurar. Aí vou marcar sábado que vem. Porque sábado é mais fácil, né, você... Tá aí com a tua mãe, não tem aula. Sim.
A gente marca sábado que vem pra você voltar. É só fazer todos os dias. Não, não esquece, ó, de empurrar bem o algodãozinho lá dentro, tá? Tá. Ele ficar bem lá dentro com a medicação. Como você tá de dor? Não tô sentindo, não. Tá sentindo dor nele, não? Que é água? Eu quero. É só o tempo mudar, né? Bom. Praticamente cicatrizado. Esse aqui você não precisa mais botar o remedinho, não, tá? Tá. A única coisa que você vai continuar botando aqui é o álcool 70, depois do banho. Tá bom. Tá? Eu vou botar ali uma proteção de silicone. E vai deixar ele ficar lá dentro, não vai tirar, tá? Tá. Não, por isso que eu vou botar o silicone. Ah. Assim, eu só posso botar a órtese depois que o outro lado melhorar. Isso. Entendeu? Porque assim, olha como a sua unha desce, ó, tá vendo? Uhum. Preciso de algo pra levantar ela, mas enquanto aquele lado não ficar bom, eu não posso botar. Então, enquanto isso, eu vou botar o silicone, que aí ele faz como um anteparo pra unha, se ela levantar, crescer um pouquinho, ela não encostar, né, na pele. Sim. Que se ela encosta, ela rasga. Vou tirar um filetinho de unha aqui para liberar esse canto. Tá ficando sapato fechado, não, né? Não. Tá. Tá fazendo curativo quantas vezes? Uma vez por dia. Mas quando eu chego em casa depois do trabalho, eu lavo e deixo com um remedinho. Acho
acho melhor fazer mais vezes. Mas ele tem ficado tampado ou aberto? Tampado. O tempo todo? Então, em casa, pode deixar ele aberto agora. Tá. Só bota o remédio e o algodãozinho bem separando no cantinho, né? Igual eu faço, né? Empurra ele bem lá dentro, deixa separando e deixa ele aberto, tá? Vamos deixar ele respirar um pouquinho agora. Vou te dar mais uma semana, tá? Pra cicatrizar ele. Deu, não? Não. Sentindo nada. Que bom, né? É. Não tem mais inflamação. Agora é só cicatrizar, né? É só aquele... essa carnezinha aí cicatrizar e pronto. Pra gente começar a corrigir essa unha pra ela levantar. Tem que levantar essa unha. Tem que sair daí de dentro. Vamos fazer diferente essa semana, ó. Se a única coisa que você vai passar é o álcool, tá? Tá. Não vai passar mais aquele remedinho. Tá bom. Vai passar o álcool, vai trocar só o algodão. Eu vou botar ali. Tá. Esse aqui você não vai tirar. Tá? Consegue empurrar ele bem aqui, ó? Bem lá embaixo? Vamos deixar ele aberto para ele respirar agora. Então, gente, aí tá o resultado. Depois de 2 semanas, tá cicatrizadinho, não tem mais nenhum resquício de inflamação, de infecção. A gente fez aqui uma técnica de esparadrapagem, porque a unha dela desce muito para baixo, e conforme ficou muito tempo com a inflamação, esse ladinho, né, os dois ladinhos ficaram muito altos. Então, isso impede a unha de sair de sair livre. E colocamos aqui uma órtese, uma fibra aqui, ó, para fazer o levantamento da unha, para a unha dela levantar, que a unha dela desce muito, ainda mais depois de uma inflamação, a unha tende a descer mais. Então a gente colocou a órtese, anteparo nas laterais, e daqui a 15, 20 dias ela retorna para a gente dar continuidade até o crescimento da unha total.
Então, gente, você gostou desse conteúdo, desse vídeo, deixa seu like, não deixa de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Compartilha também com aquela pessoa que também está sofrendo há muito tempo com a unha encravada, que tem tratamento. A gente consegue tratar com a podologia, a gente consegue resolver, tá bom? Obrigada a todos e até o próximo vídeo.